Realmente impressionante a repercussão da estreia do quadro ABCC Responde. Já muita gente mandando perguntas, querendo participar do quadro. Todas elas, na medida do possível, vão ser respondidas para que a gente possa estar mais próximos, mostrarmos o que estamos fazendo e o porquê que estamos fazendo. E hoje quem manda a pergunta é o Marcelo Cacá. Ele é laçador em Ponta Grossa, no Paraná. E ele quer saber como, de fato, a desburocratização das provas vai facilitar no dia a dia dos laçadores, paleteadores, enfim. O que a gente pode dizer, presidente? Tivemos na última reunião do Conselho e da diretoria, no intuito de desburocratizar sempre a casa. A partir deste momento, não necessita mais, em todas as provas esportivas, ter a autenticação no pedigree. Basta levar a fotocópia do pedigree, com xerox, apresentar ao técnico. O técnico confirma se aquele animal é o do xerox e está apto a participar das provas. Entendemos que isso vai desburocratizar bastante para o usuário em todas as competições esportivas da entidade.